Boa tarde, pessoal. Beleza? Doutor Live para mais um vídeo. Se inscreveu no canal que não é inscrito? Bora para mais um vídeo. Vamos que vamos. Olha o beco. Será que passa? Passou, hein? Vamos que vamos. Deus abençoe e nos proteja. Rapaziada, lembrando que a gente tem vídeo todos os dias no canal. Então ativa a notificação aí pra vocês não perderem nenhum vídeo. Bora que bora. Pra cá ou pra lá, amigão? Esse caminhão quebrado, pai. Bora, filho. Vamos que vamos, rapaziada. É bom pegar o rodoanel, mano. O tempo tá muito estranho, velho. Você tá doido. Deus abençoe e nos proteja. Vamos pra cima, galera. Mais um dia, hein? Mais um dia concluído, graças a Deus. Oxe, tá doido, é? Tá doidão, mano. O cara freia de uma vez, mano. Boa! Vamos que vamos! Rapaziada, o tempo tá mó estranho, mano. Era pra fazer calor hoje.
foi bem. Hoje foi um dia bom, bem produtivo, pessoal, graças a Deus. E amanhã a gente tem um ótimo dia também de trabalho, né? Agora vamos descansar. E amanhã tem mais, hein, mano? Ó o bolão. Rapaziada, o que eu tenho que comprar nessa moto aqui, mano, pra essa moto, é o que eu achava que eu nunca iria comprar, mas que eu comprei com a minha 150 e que hoje faz muita falta, é um baú, mano. Eu preciso comprar um baú urgente, pessoal. Tô carregando a capa de chuva na mochila. Por mais que eu afrouxe a mochila pra ela ficar aqui no banco, eu ainda consigo... sentir ela que ela tá aqui, tá ligado? Que eu tô segurando ela nas costas mesmo. Nossa, cara, tô sentindo uma dor nas costas. Você está doido, rapaziada. Preciso urgente comprar um baú, mano. E não consegui ficar com o baú que era da 150, porque não servia. Então eu entreguei o baú junto com ela, porque não ia ter utilidade nenhuma. Então preciso comprar urgente, mano. Lays, eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face. Throw my clothes on, start my day. Wake up, I can smell the smoke from the bacon. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today'll be a good day. Okay, I know that today'll be a good day. A, B, C. 1, 2, 3, drink some water, brush my teeth, get out of bed and I stretch. Bed and my hair is a mess, look through my clothes for a fit. Anything I do is drip, feel like a kid when I'm TikTok and I still keep it real as it is. I show my age, I don't switch often, I'm just as a dad as it gets. Try taking naps with my kids, talking, I'm guessing this life how it is. And I can't wait for the weekend, keep jammies on like I'm a kid. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast. Olha o trailer aí, pessoal, ó, que da hora. Já leva logo a motoca, ó. Da hora, hein. Você é louco, pai. O cara tem uma casa móvel. Motorhome, né, que fala. E tem logo a motoca, filho. Vixe Maria. Ela tá vindo embalada aqui, pai. Ó. Thank you.
Deu ruim aí, pai? Tô sem o cartão, cara. É uma tranqueira do caramba pra eles fazerem um negócio aí. Quer dinheiro? Tem dinheiro aqui. Você tem 2 reais aí, cara? Tempo. Eu acho que tem mais, acho que é 2,55, não é? Não, daqui é 1,95. Vê lá, pô. Boa sorte aí, viu? Falou. O cara bloqueou o cartão, mano. É foda. É foda, rapaziada. Já passei por isso. O bagulho é ruim, mano. Falar pra vocês. Já fiquei assim, mano. Quando você encontra gente que ajuda assim, é bom, mano. Vamos que vamos. O tempo tá ruim, hein, mano. Diz que amanhã vai chover. Amanhã é sexta e sábado, eu acho. Amanhã não. É, amanhã. Amanhã é quarta. Diz que amanhã é quinta e sexta vai chover, mano. Caraca, é nada. Ah não, BID, mano. Cê é louco, eu achava que era um SRT, mano. Olha ele, tá porra, mano. Só que é um BID. Ô, droga. Aí, ó. É bonito também, ó. Máquina, hein. Neblina, hein? Neblina. Já tá serenando, hein, mano. Destaco na rodovia, hein. Estamos chegando, pessoal. Graças a Deus, mano. Tem bastante carro na rua hoje, hein, mano. Bastante mesmo.
É osso. Deu ruim? É osso, rapaziada. Vou ficando por aqui, hein. Se inscreva no canal, ativa o sininho, tá? Me siga nas redes sociais que eu vou deixar aí na tela. Fechou? Tamo junto, hein. Até demais. Até o próximo vídeo, galera. Valeu. Fui.